Olá, tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês, ok? Vamos em frente, que atrás vem gente, ó, e vem muita gente. Faça a sua parte, que eu estou fazendo a minha, e juntos vamos chegar lá, ok? Sempre pense positivo, mas para o lado do bem, para você e para outra pessoa, ok? Então vamos lá. Hoje, neste vídeo, eu vou responder a uma tag, que ela foi criada pela minha amiga Rosela, da New Art e Diário de uma Bailarina. Ela tem esses dois canais, ok? Então vamos lá. Mas ela criou pelo canal da Rosela na New Art, ok? Então vamos lá. O nome da tag é Outono e Inverno. Então vamos lá. Eu tô respondendo atrasado, porque o começo do outono já faz tempo, né? Mas sempre há tempo de responder. Me desculpa, Rosela, minha amiga, por só conseguir responder agora, ok? Então vamos lá. Primeira pergunta. Qual decoração você usaria no primeiro dia lindo de outono? Ó, nessa pergunta eu não vou mostrar uma decoração que eu usaria. Eu vou mostrar três decorações que eu usaria no primeiro dia lindo de outono. Eu usaria essa, que eu ainda vou usar ela, cheia de estrelinha, ó, e uma luz, cheia de estrelinha. Eu usaria essa daqui, que eu estou usando, que é essa decoração aqui nessa unha. E eu vou usar essa também aqui, ó, de borboletinha, durante o outono e o inverno. Eu vou usar essas três decorações, ok? Que eu comprei justamente para usar nessas duas estações. E cada cartelinha dessa foi R$1, ok? Ó, R$1, R$1 e R$1. Então, são R$3 aqui. Pergunta 2. Qual base você usaria como um lip balm? Eu usaria essa daqui. Essa base aqui. Eu usaria como lip balm. Porque ela nivela a unha. Então, ela ia nivelar os lábios, né? E ela é transparente. Só o vidro que é vermelho aqui, mas ela é transparente, ela não tem cor não, ok, ó, ela é transparente, ok? Então eu usaria essa base como lip balm. Pergunta 3. Qual esmalte você usaria se fosse um blush? Se fosse um blush, eu usaria esse aqui, rosinha, que é essa cor aqui, esse esmalte rosinha aqui, eu usaria como blush, ok? Pergunta 4. Qual esmalte que te lembra o pôr do sol no outono? No outono, o pôr do sol, ele é meio amarelado, porque ele não está com força total, né? Porque no verão, o sol é mais forte. Já no outono, para o inverno, o sol vai perdendo um pouco da sua cor. Então, eu usaria esse aqui, amarelo. Esse amarelo me lembra o pôr do sol. É porque eu não tenho o esmalte alaranjado, que lembra o pôr do sol. Então, esse amarelo lembra o pôr do sol. 5. Escolha um esmalte que você usaria se fosse um delineador nos olhos. Eu não sou muito ousada, mas às vezes eu me pego que sou sim. Se esse esmalte aqui fosse um delineador, ele é um azul muito escuro. É quase preto. Se ele fosse um delineador, acho que eu usava, ó. Ó, como ele é escuro.
quase preto. Então, se ele fosse um delineador, eu usaria ele como delineador. Pergunta 6. Um esmalte azul que você usaria se fosse uma calça jeans de outono. Essa cor aqui, eu achei linda essa cor. Esse azul aqui é lindo. Eu usaria esse azul se fosse uma calça jeans. Ó, que azul lindo. Ele é muito lindo. Pergunta 7. Um esmalte branco que ficaria lindo como uma xícara de porcelana para outono. Para tomar aquele chazinho com uma bolachinha, vendo o pôr do sol do outono. No meu caso é o cafezinho das 3, o chazinho das 5, é esse aqui. Ele é bem cintilante, ele brilha bem mesmo. E eu já pintei a unha com ele, é o Max Beauty. Ó, ele é bem branquinho. Chega na unha, ele chega a ficar como uma porcelana. É lindo isso aqui. Vou até comprar outro, que ele já tá, ó. Já tá na rebaba. Tá acabando o meu bichinho. Pergunta 8. Escolha 2 esmaltes que você vai usar muito neste outono. Ó, com certeza são esses 2. O da Nat Passe. É, da Passe Nat. O Sedução. Esse aqui é Sedução. E o da Lorena, o Sedução também, ó. Os 2 Sedução. Com certeza esses 2 eu vou usar muito. Pode ter certeza que eu gosto dessas 2 coisas. Pergunta 9 e última, porque só são 9 perguntas. Então vamos nós. Última pergunta. Combine 2 esmaltes para criar um duo de sombra que você usaria neste outono. Essas 2 cores aqui. O da Colorama. Esse aqui. O rosa antigo. Mas ele chega a ser, fica quase marrom na unha. Fica um nude. Essa cor nude. E esse daqui, o Tâmara. Que ele é uma cor bonita. Eu combinaria eles 2. Como se fosse uma sombra. Um nude sombra. Pra usar nesse outono. Tá vendo? Eu digo que eu não sou usada, mas às vezes eu sou usada assim. Às vezes eu me abuso. Então, espero que gostem. Dá o teu joinha. Fala que gostou, vai. Me ajuda a crescer um pouquinho. Meu canal tá indo devagarinho, devagarinho. Tá igual a galinha, de grão em grão, de grão em grão. Um dia ela enche o papo, né? Então vamos lá. Me ajuda a crescer. Se inscreva no meu canal, dá o teu joinha. E faça seu comentário, eu quero saber da tua opinião. Mesmo que você não tenha gostado, fala, Luciana, não gostei disso, disso, disso. E se gostou, fala, Luciana, eu gostei disso, disso, disso. Quero saber da tua opinião. Seja verdadeira com você mesma, ok? Não é só não gostei. Fala porque não gostou. Seja verdadeira com você. Não se esconda atrás de uma máquina, porque Deus sabe que você existe. Eu posso não te ver, mas Deus está te vendo, ok? Então, beijo e até outro dia. E se inscreva no meu canal. Sempre a gente vai conversar de amiga para amiga, ok?